Querida Sabrina, meu nome é Daniel Monteiro e vivo em Curuguaçu, um pequeno povoado da província de Entre Rios. Meu pai me contava que quando eu era pequeno, eu olhava por trás dos espelhos para ver o que tinha lá. Hoje eu encontrei. É você. Desde que meu pai e minha mãe morreram, moro sozinho com uma avó que cuida de mim. Apesar do meu povoado ser pequeno e de província, aos sábados à noite no centro pode-se ver muita atividade. A Câmara Municipal deixa as luzes acesas a noite toda e as ruas se enchem de trânsito e de gente se divertindo, conversando, passeando, comprando nas lojas que deixam suas portas abertas até altas horas, aproveitando para encher a geladeira com coisas para a semana inteira. Foi numa dessas noites de sábado, e não faz muito tempo, que por um acaso tive conhecimento através da boca de um dos meus amigos desocupados da existência do seu espetacular programa de televisão. Ah, qual é? O irmão do Horácio trocou de moto? É, trocou, acho que trocou. Essa aí é a amiga da Fabiana, aquela que a gente viu em Missões. É, eu tava olhando pra ela. Não. Ah, ela é muito gata. Ah, com aquela defesa ninguém se arrisca. Que saúde. Ela deve ter uns 14, seu idiota. Cala a boca, machão, eu queria ver você emplacar. Ah, e por falar nisso, escuta aqui. Eu me lembrei, ontem à noite fui no Ariel. E a gente ficou a noite inteira vendo filme pornô. Vocês sabem, nós vimos o programa da Sabrina Love. Nossa, que mina, cara. Sabrina Love. Sabe o que é? Eu entrei no sorteio pra passar a noite inteira com ela. Caramba. Imagine o que é passar a noite inteira com ela. Aquela mina é incrível. Com o corpo que ela tem, ela parte você no meio. Você é um cara de pau mesmo. O Ariel ligou lá. Ele ligou pra participar também. Ele ligou e daí? Mas olhem só, como vai se dar bem o cara que ganhar? Já pensou? Aí, Dani, o que você tem? Nada. Não tenho nada. Como essa droga de lugar. As Camélias. Sociedade Anônima.